Nós viemos até Pindaré-Mirim saber dessa resposta. Onde será realizado o evento aqui, o Carnaval de Pindaré-Mirim? Isso porque a Prefeitura já confirmou a realização do Carnaval 2018. Quem vai nos dar maiores detalhes é o secretário de Comunicação, João Paulo Soares. João Paulo, confirmado o Carnaval, agora a dúvida é onde será realizado o evento? Olha, antes de tudo, ressaltar que o Carnaval, além de ser tradicional, Pindaré possui um dos melhores carnavais do interior do Maranhão. Apesar de toda essa dificuldade, a gente quer valorizar a nossa cultura, quer fortalecer a economia, o turismo. E o Carnaval de Pindaré, como em todos os anos, vai ocorrer no mesmo local, que é aqui a nossa praça Najib Aikel. Nós temos um compromisso com a Secretaria de Infraestrutura do Estado, que vai nos entregar esta praça, parte da Praça de Alimentação e a Praça São Pedro até o dia 30 deste mês de janeiro, para que aí a gente possa realizar o Carnaval 2018 no local onde todos os foliões gostam de brincar, que é aqui na Praça Najib Aikel. Então, confirmado o local, quais são as novidades para esse ano? Olha, uma das grandes novidades que o Carnaval traz esse ano, além das novas praças, também boas atrações que nós vamos estar divulgando em momento oportuno, é o concurso Rainha do Carnaval, que pela primeira vez o concurso Rainha do Carnaval é aberto ao público, aos blocos carnavalescos que indicarão candidatas. O Carnaval também vai ter um reforço muito grande na segurança, é uma das grandes preocupações nossas, é que o folião possa vir a Pindaré e desfrutar de um ambiente, além de acolhedor, um ambiente seguro. Então o Carnaval de Pindaré, ele vai trazer também a valorização da cultura local, das atrações locais. Então vai ser um carnaval realmente que vai ficar para a história da cidade. E o Carnaval de Pindaré é referência no estado do Maranhão, né? Então muita gente vem para cá. E quais são as expectativas para esse ano? A expectativa é muito grande. A gente tem expectativa que em 2018, como eu disse, a gente vai fazer um maior carnaval da história da cidade, superando as dificuldades, superando uma crise terrível. Como a gente diz, o mais importante é que a gente fortaleça ainda mais nosso carnaval, as nossas culturas, as nossas raízes, porque quem vai ganhar é o Pindaré, é o povo de Pindaré.